dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet. Be into myself and sit in silence. Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark. Bom dia, amores! Como é que tá o feriadão de vocês? Aqui tá uma bênção. Já mostrei as galinhas ali um pouquinho. Aqui tá amanhecendo assim, como se o sol fosse predominar. De repente começa a nublar, começa a ventar, começa a fazer frio. Mas tem um solzinho por ali querendo sair, sabe? E hoje eu vou aproveitar o meu feriado, gente, pra fazer ali uma muda da minha Dipladenia. Eu preciso trocar ela de lugar, faz dias que eu tô querendo fazer isso, mas por conta da chuva, outras vezes eu não tinha tempo e ela foi ficando, mas hoje com certeza eu vou mudar ela de lugar. Quero colher laranja ali que tem bastante e detalhe, gente, tô sabendo que vou receber visitas aqui em casa hoje, então mais um motivo para preparar ali a chegada, né, da casa, deixar bem bonita. Quero preparar um café da tarde para receber minhas visitas, que são pessoas muito especiais para mim. Não vejo a hora delas chegarem aqui em casa. Então, não sai aqui do vídeo. Assiste, comenta, compartilha, deixa aquele comentário bacana, que aí eu vou saber que vocês passaram aqui no Pátio Vida na Roça, tá bom? Então, bora lá para mais um vídeo. O meu quintal tá assim, ó, um pouquinho, eu chamo frufruiado. Eu não gosto quando tá assim, quando precisa capinar, que varre, depois fica assim. Aí só melhora quando chover. E tá chovendo bastante esses dias, então sempre tem que tá capinando. Vou mostrar pra vocês ali o cantinho novo das plantas. Rafael já capinou tudo isso aqui, a gente já varreu. Enfim, agora olha só que lindeza ficou aqui a Dipladenia. Ela é uma planta de sol, então ela precisa de tomar sol. Vira e mexe, eu tô por aqui tirando as folhinhas amarelas. Ainda tem algumas aqui, tirei. Amarrei ela aqui com barbante. Olha que flor linda ela já tem. Já tem outras aí pra abrir. Tá muito linda. Eu acho que ela vai se dar super bem aqui. Gente, eu tive que parar o vídeo por conta da bênção, ó. Que coisa linda essa chuva. Depois eu mostro as mudinhas das plantas ali, como foi que ficou. Oh, bênção! Chegou na hora certa. Deixei até o regador lá, ó. Mas nem vou precisar de regar. A chuva passou, foi rapidinho. E as plantas é quem agradece, né? Graças a Deus. Então, eu mudei a Dipladenia pra cá. Isso aqui é um pezinho de emburana branca. Ela é medicinal. Muito procurada essa emburana aqui. Elivânio já explicou sobre ela no canal dele. Se vocês quiserem saber, ele vai estar explicando mais aprofundado lá para as pessoas que gostam, né? Principalmente para quem cria animais, gado. Essa planta aqui, essa árvore, é muito importante, tá? Enfim, vamos falar da planta. Essa Dipladenia, ela é uma planta que ela precisa de sol. No lugar que ela tava, lá no coqueirinho, ela tava linda ali. Só que ela não tava recebendo sol a quantidade que ela precisa. Aqui, gente, faz muito sol. Na época da estiagem mesmo, é muito sol. Eu acredito que ela vai conseguir uma sombrinha aqui da umburana, apesar de que ela tá podada, mas daqui para lá ela vai brotar muitas folhas e vai dar tudo certo. Aí eu coloquei também umas mudinhas de abacaxi roxo aqui no vaso. Tinha também mais calanchoeira vermelha, tinha muito, aí eu tirei, coloquei abacaxi roxo assim para enfeitar aqui. Já deu essa chuvinha agora, né? Vai ficar linda. Essa aqui também, as margaridinhas, eu vou deixar quando ela florir,
que caem as sementinhas, que o pé começa a ficar com a folha feia, sabe? Aí eu tiro, aí ela vai nascer novinha. Coloquei umas mudinhas de 11 horas. Enfim, estamos ajeitando aqui nosso jardim. Aos pouquinhos ele vai se formando. O Elivano já fez as mudinhas dos pingos de ouro. Ficou com essa folha assim, escureceu assim, porque eles estavam na horta, não tinha costume com sol. E aí sentiu assim desse jeito. Mas tá tudo certo com ela. Já tá começando a sair também folhinhas novas. Ó. Aí tem esse pezinho aqui. Tudo isso tá próximo aqui ao portão, ó, a cancela. Tá vendo? A gente chama cancela. Essa tá assim toda linda. Ele vai sempre tá podando para trazer todo do mesmo tamanho. Essa tá maior, mas daqui a pouco ele poda iguala com aquela ali. Aqui do lado de lá, eu joguei umas sementinhas aqui. Vou mostrar para vocês. E nasceram essas margaridinhas. Chapéu de couro, né? Cada pessoa chama de um jeito. Depois eu vou pedir para Rafa capinar essa parte de cá, do lado de cá. Nasceram aqui, estão assim, bem bonitinhas, ó. Aquelas vai cair semente. Aqui tá tudo limpinho, essa parte aqui que a Livânia limpou, ó. Vai cair semente e sempre vai ter por aqui. Pelo lado de cá, tem esse aqui que tá pequenininho. Ó, não tem flor, olha só que lindo. Já essa aqui, a flor é vermelha, ó que linda. Eu amo planta com flores, assim, principalmente na chegada assim da casa, né? Dá uma vida que só. Olha lá, ó. Tudo limpinho aqui, a beira de cerca, tudo fica bem organizadinho. O jardim vai ficar lindo. Agora eu vou mostrar pra vocês o meu cantinho ali que eu fiz. I wake up from the sunshine on my face. Cantinho, gente, já tava aqui a minha bougainvillea que eu coloquei aqui, porque essa planta ela precisa de sol. É a bougainvillea bola. Eu vou estar sempre podando ela para deixar ela assim arredondada. No momento ela ainda não tá como eu desejo, mas de vez em quando eu vou podar, como já disse aqui, para ela ir ficando no formato que eu quero. Esse vaso também já tá bem velhinho, é de plástico. Eu vou mudar, quero trocar por um maior, porque como eu desejo que a minha bougainvillea fica sempre no vaso, então é necessário um vaso um pouquinho maior e também mais adequado, né, gente? Para combinar, né, gente? A beleza da primavera, que a gente também chama, ela tem esse nome, o nome científico mesmo. Umas pessoas falam que é bougainvillea, outras falam que é primavera, enfim. Precisa de um vaso adequado, mas enquanto isso vai ficar por aqui, porque eu preciso encomendar ainda um vaso para ela. E o adubo que eu uso, gente, nas minhas plantas é sempre esse aqui. Teve umas meninas lindas que estavam perguntando, Paty, qual é o adubo que você usa em suas calanchoe? Eu tenho calanchoe aqui da flor vermelha e tenho essas da flor amarela, que foi um presente que a Livânia me deu há muito tempo. Ele foi uma viagem lá. Ele trouxe uma mudinha dessa planta e eu sempre replantei e tenho bastante aqui. Aquela outra ali na frente que tá sem flor foi minha mãe que me deu, mas eu acredito que também seja ou uma calanchoe ou uma calandiva. Eu uso, gente, esse adubo aqui, ó, borra do café. Quando coa o café, pode ser feito com açúcar, tá? Eu separo a borra, deixo secar e coloco de vez em quando nas plantas. Nas minhas calanchoes eu não vou colocar. Já coloquei, quando eu mudei aqui, eu coloquei elas pra cá, eu coloquei, ó. É só isso que eu faço, vou colocar só nessa pra vocês verem. Só isso que eu faço, ó, um pouquinho de cada uma de vez em quando. E na minha primavera, ela tá precisando, aí eu vou colocar. Eu dou uma fofada aqui, essa colherzinha aqui, gente, ela já tá toda tortinha, ó. Já tá mexendo com as plantas. Eu dou uma fofada assim na terra, ó, sabe? E coloco um pouco. Você pode fazer também um úmido. Ah, pode ser a borra do café do mesmo dia? Se tiver sequinho, sequinho não, frio, pode sim. Não pode fazer o café, terminar de fazer, pegar a borra quente e jogar nas plantas. E é a borra, não pode ser o pó não, é a borra, tá bom? E na... Aqui é a rosa do deserto, ela já vai sair uma flor linda, ó, também por aqui, ó. Ela é assim, rosa bem forte. Dá para vocês verem, né? Mas é matrizadinha de branco. Eu gosto de colocar nela, gente, é carvão, tá bom? Eu tenho fogão de lenha aqui,
Não pode ser carvão de churrasqueira, não. Porque carvão de churrasqueira, ele tem gordura e sal, sabe? Se você não tiver como adquirir, você pode até comprar um carvão que usa na churrasqueira, mas o carvão virgem, colocar. Aí dá certo, mas o carvão que foi usado não pode. Então, gente, fiz essas mudinhas aqui de abacaxi roxo, coloquei algumas mudinhas de 11 horas, tá sem flor, elas ainda vai pegar e tudo. Deu essa chuva agora, foi muito bom. Daqui a pouco esse jardim vai estar aí bem bonito, bem florido, né? Pronto, o jardim já tá aí todo arrumadinho. Deixa ele aí tomando forma, ficando bem bonito. Eu já tô aqui com minha cesta, que eu vou colher laranja para preparar o café da tarde, né? Então vamos lá colher essas laranjas. Nesse pé aqui só tem essas três, né? Pesada essa laranja, ela tem muito líquido, ó. Ela é grandona assim, bonita, né? Vou colocar a cesta aqui. Eu tenho um vídeo aqui no canal da primeira colheita de laranja desse pé. E chupando, gente. Eu vou deixar aqui na descrição, porque esse vídeo é muito engraçado, viu? Gente, esse pezinho de laranja aqui tá muito carregado. Olha isso. Não tá de laranja. Isso aqui. Tem bastante aí, né, Rafa? É. Nossa, quanta laranja. Delícia. Vai dar pra fazer até suco. Ué, quanta laranja, gente. Olha, opa. Olha que benção. Mostra, Rafa. Gente do céu. Tira uma foto aí. Do lado de cá, ó. Gente, olha isso. Essa cesta de laranja que a gente colheu. O Rafael veio me ajudar e deixa eu falar uma coisa pra vocês. Ainda ficou laranja. Só nesse pezinho. Porque essas três aqui, que maiores, que foi daquele outro pé. Nossa, como é bom a gente plantar, né? Então bora fazer suco, bolo, chupar, aproveitar muito essas laranjas. Chega até ofegante, gente, porque tá pesado isso aqui, viu? Tá pesado. Eu vou tirar essas partezinha branca da laranja, tirar o caroço. Vai ter bastante suco essa laranja. Duas dá para fazer o bolo. Pronto, olha que bonita as laranjas, gente. Tem que tirar toda essa parte branquinha e certificar se não ficou nenhum caroço, tá? Aí vou colocar aqui para bater. Eu vou deixar os ingredientes, a quantidade certinha, na descrição do vídeo, tá? Vocês podem conferir. Aí vou colocar uma xícara de açúcar. Tem pessoas que colocam uma xícara e meia, mas eu coloco só uma xícara, já é suficiente. Dois ovos. E meia xícara de óleo. Se você não quiser usar óleo, pode usar a manteiga ou margarina. Aí vou bater aqui por 5 minutinhos e já volto. Aqui eu tenho 2,5 xícaras de farinha sem fermento. Vou colocar uma pitadinha de sal. E colocar agora a nossa mistura que já tá aqui prontinha. Cheirando. Nossa, tá uma delícia. Pode colocar a farinha aos poucos, mas eu peneirei e aí eu já vou colocar aqui mesmo. Misturar um pouco, depois eu coloco o resto da massa. Ou do líquido, né? O costume, tá vendo? Eu já untei aqui a forma, né, a assadeira, com óleo mesmo. Já pré-aqueci ali o forno, né, já deixei ligado.
Pronto, agora é só colocar para assar, ajeitar aqui as coisas, que mais tarde. Prontinho, vou levar para assar, preparar aqui as coisas, né? Fazer uma mesa mais organizadinha, um café, que só de tardezinha que as visitas vão chegar. Eu espremi aqui uma laranja, gente. Agora eu vou preparar aqui uma caldinha para o nosso bolo. Vou colocar aqui uma colherzinha assim de açúcar. Precisa ser muito, não, tá? Vou dissolver aqui bastante. E aí já coloco no bolo. O bolo já assou, gente. Já tá quase frio. Aí eu vou colocar aqui. Opa, para colocar a caldinha. Depois eu coloco ele no lugar certo. Olha que lindo. Ficou. Tá tão fofinho. Dá uns furinhos assim, um pouquinho, sabe? Não precisa muito não, mas é bom dar. Aqui no fundo. Aí vamos colocar a nossa caldinha. Fica muito bom, gente, muito bom. Tá um cheirinho de laranja aqui, nossa. Agora eu viro o outro lado e coloco o restante da caldinha. Pronto, agora para decorar, pode colocar raspinhas da laranja ou laranja, né? Algumas. Pode fazer isso, ó. Eu já tinha deixado aqui separado. Tem que, senão vai cair ali. Acho que duas tá bom. Gente, a mesa já tá aqui prontinha, aguardando as visitas. Vou me arrumar, que daqui a pouco elas estão chegando aí. E tá assim, ó. Preparei o bolo com muito carinho. Tenho certeza que tá gostoso. Na hora a gente vai ver, né? Preparei também um cafezinho, tá aqui, bem quentinho. E fiz também essa fruteira com algumas frutas, né? Se alguém quiser, a gente pode tá se servindo aí. Pessoal, as pessoas especiais que eu falei para vocês já chegaram, já estão aqui. Já batemos até um papinho, mas agora é hora de apresentar, né? Tem muita gente nova chegando aqui no Parte Vida na Roça e vocês ainda não conhecem a família do meu esposo, que é as pessoas especiais que eu recebi aqui hoje, que é a minha sogra. Tudo bem, sogra? Tudo bem? Oi, gente. Tá vendo como ela é Isso. simpática? E aqui a minha cunhada, a Rose. Olá, pessoal, tudo bem? Estamos aqui na casa da Paty mais uma vez para tomar aquele café, aquele bolo de laranja. Gostoso? Pois Como é. eu falei, só ela sabe fazer. Isso, Nossa, uma né? delícia, eu tô amando. Ah, tá. Bem demais. Obrigada, viu? E ela veio de onde? Conta aqui pra De gente. São Paulo, minhas férias, vou passar aqui com a família. Eu amo. Agora estou vindo todo ano, tá uma maravilha. Eu Isso. estou assim amando demais. Graças a Eita, Deus. Glória! Pois bem. É, Livânio, gente, ele foi fazer entrega de ovos.
Já chegou, mas está ali organizando algumas coisas. Ainda não apareceu por aqui com a gente, né? E essa daqui. Oi, gente! Que muito desafio eu sou, né, Paty? Bem, muitos sabem, mas muitos também não, É né? verdade. Então se apresente aqui, minha querida cunhada. Oi, gente, eu sou a Mara, cunhada da Paty, é claro, irmã do esposo do Elivânio. E hoje a gente veio pra cá, quer dizer, veio eu, minha mãe e minha irmã, viemos tomar aquele café delicioso com ela, que ela preparou, e eu estou assim, muito orgulhosa pelo carinho, né? Muito, muito carinho pela mesa ali, dá para vocês ver, e também pelos cuidados que ela teve na preparação. E eu estou assim realmente muito feliz. Muito obrigada desde já, viu, Ah, Paty? tá. E Obrigada. para Eu que todos agradeço o vocês, carinho de né? vocês, E eu né? também agradeço a todos eles por estar aqui acompanhando o nosso café, né, É, Paty? agora conta onde você mora. Ah, sim. Eu moro, gente, depois de Vitória da Conquista, aqui na Bahia, e aproveitei e vim aqui com a minha irmã. Na verdade, eu venho de Malhada de Pedras, que é a minha cidade. Muitos de vocês também já sabem que tanto tá aqui no canal da Paty, como também tá no canal de quem, Paty? Mara Rios. Da Mara Rios, que no caso sou eu, Isso. gente. Vou deixar aqui linkado no primeiro comentário o link do canal dela para vocês acompanhar, tá Obrigada, e bom? aproveito, e aí eu já deixo lá também um comentáriozinho, convidando a todos vocês para vir conhecer o meu canal. É um dia a dia muito simples, mas tudo que eu mostro lá, gente, é com muito carinho, é mais para entretenimento, e eu acredito que vocês vão gostar, e eu quero aqui já aproveitar e agradecer também a Paty por estar fixando o meu comentário, tá bom? Então, um beijo para vocês e vamos aí Tomar participar esse do nosso cafezinho, café. né? Bora lá, gente. Um chá. Tá uma delícia o bolo. Tá mesmo? Muito bom. Pelo contrário. Rafael tava me viajando, sempre que ele tava na água. Ele já tomou, foi? Tá gostoso. Tem algum garfo aí? Tem. Eu acho que eu levei pra lá, né? Seria bom se toda tarde tivesse esse cafezinho, né? Não, nem me fala. O cafezinho até tem, mas O bolo, assim. as companhias inumanas. O bolo vai demorar. A gente, né? É. Quem sabe, né? No meu caso, pode ser mais rápido do que É, todos Mara botar aqui. sempre vem com mais frequência, né? Mas também é mais perto, né? Vamos combinar. Verdade, hoje é mais distante. Tá bom, hein? Desculpe. Ficou enjoado. Nossa, tá uma delícia. Macio, né? Não é parado. Você põe só o suco da laranja? Só o suco da laranja. E eu não coloco um chifre meio de açúcar, que eu acho Isso, muito fica muito doce. Um Eu gelatino, né? Eu só coloco ali. Muito bom. Tá bolo. Tá bom, né, mãe? Faz dias que eu faço isso. Eu digo, cara, meu bolo ficou doce. Eu digo, você coloca o açúcar que fala na receita, não É, coloco um pouco, sempre menos, um pouquinho, né? Igual a bolo que vai óleo, eu também sempre coloco menos. é? Não é pra, se não são muito pesados, né? É. Quando eu Coloca olho ficando um pior, pouquinho. colocando dentro do bolo, dá agonia. E aí? Então ficou lindo, né? A fruta. Ficou. Tu tem a faca, é? Não, eu corto com faca mesmo. Aprendi, até com a Nossa, maravilha. Tu faz, consegue fazer, né? Consigo, é fácil, vocês conseguem também. É, porque porque vai fazer um zigue-zague, não é? A gente coloca uma vez assim, a outra vez a gente já coloca a Em faca cima? assim. Ah, vai vir? Vai Vai, assim, é. vai assim. Tomate também faz isso. É. O kiwi fica lindo. Gente, engraçado, quando eu era criança aqui na Bahia, não existia kiwi, não. Essa fruta exótica, essas coisas de fruta, não tinha diferença. Não, Não tinha, mas aqui não tem sempre, não. não. Não, tem dia que tem, dia que não. Tá bom, viu? Eu quero que você vai tirar a foto nossa. É mesmo, né? Tá bom. Tá bom demais também. Olha aí, pessoal, as madame aí, ó. Nem esperaram por mim, ó.
Olha, tu queria também? Lógico, claro. É, né? Porque o café hoje era só com as mulheres. Tá bom, tudo bem. Até Rafael tá participando lá, tomando o café dele lá no sala. Hoje a gente tirou os homens daqui. Concordo. Foi um café especial de mulheres. Mas vai sobrar pra nós? Vai. Lógico, vai. A gente não vai deixar já. Tem muito bolo aí. Ah, não comeram nada. Sim. Começaram agora, foi? Foi. Porque se eu tô aí, eu acho que a metade dele eu já tinha devorado. Por isso que a gente não esperou ele, tá vendo o que é que ele tá fazendo? E pensa num bolo bom. Fez bem não me esperar mesmo. Que bom que você está gostando, hein? Pronto, então ficam aí à vontade, que eu termino a minha luta ali fora, depois eu venho fazer uma visita pra ele. Obrigada. Certo? Certo. Tá bom demais. Ah, pras caras, pessoal. Tchau. Minha mãe tá ali. Minha mãe tá ali que não consegue nem falar. Então, é. Então, olha as caras de felicidade aí. Concentrada, minha mãe tá concentrada. Tá bom.